Galera, mais um vídeo para vocês, diretamente aqui da cidade de Estrela de Lagoa, na Feira Livre. Lembrando para vocês, continue deixando o joinha, ativa o sininho para receber notificações e vamos à pesquisa de preço. Beleza? É isso aí. Fala, Camilo, tudo bom, rapaz? Quanto está de quanto, meu amigo? 3 por 2. 3 por 2. 3 por 2. Certo. Alface? 2. Beleza, valeu. Na promoção, baratinho, meu amigo. Valeu, muito obrigado. Boa sorte para vocês. Vamos prosseguindo aqui, mostrar para vocês as frutas e verduras e o preço também. Fala, rapaz, beleza? Isso aí. O pacote aqui é R$2,35, pessoal. Baratinho, baratinho aqui, ó. Na promoção. E a cenoura de R$6. Aqui é só o ouro, viu? Olha ele, rapaz. Tamo junto e misturado. Hoje tá enchendo e derramando aqui. Tá enchendo e derramando. Olha, banana aqui, R$2,50. E a batata hoje tá de R$4. Olha. E tem de 5 também, ó. Tudo enchendo e derramando hoje. Isso aí, ó. Chama! É só na promoção mesmo aqui, ó. Só na promoção. O Tinga de Zio. Meu nome? Tinga de Zio. Esse é o nome, é? É o nome do canal, como é que é? Tinga de Zio. Como é? Como é? Você não tá ouvindo, não. Como é? Não, peraí. Como é? Olha ele aqui. Não. Tinga. Tinga. Trizil. Consegui. É, consegui falar o nome do Tinga Trizil. É, isso aí. Tamo junto e misturado. De 4 e de 3. Na promoção. É. Baixou. Baixou, pessoal. Baixou. E a mercadoria. E a mercadoria baixou também. Baixou também. Até R$5. Isso aí. Chama. É. Vai querer? O diesel abaixou, a gasolina abaixou. Isso aí. Tem que baixar o preço. Vai querer? Quanto tomate hoje? Tá de quanto quilo? R$3 aí, guerreiro. R$3 o quilo do tomate. Tomate, batata, cenoura, R$3. Isso aí, ó. R$3 o quilo. 5 laranjas, 2. 5 laranjas, R$3. Isso. R$3. Cenoura, batata e tomate, R$3 o quilo. Uma promoção mesmo aqui. Continua aquela chuvinha. Bom dia, Tiga. E aí, Tiga, bom dia. Ô, bom dia, rapaz. Tá por aqui, é? Você lembra de mim? Eu lembro, você. E aí, já vendeu a casa? Vendeu não? Parecer algum negócio, né? Tá certo. Com certeza. A sua. Ó, rapaz, tem uma casa pra vender. É com duas tarefas de terra. É três. Três tarefas. Na Lagoa do Enxu. É, Lagoa do Enxu. O vídeo tá no canal do Tinga Tizinho. Interessado só entrar em contato com ele, beleza? Isso aí. Tamo junto e misturado. A casa dele é boa, pessoal. E com três tarefas de terra. Tá no canal do Tinga Tizinho. Fala, campeão, tudo bom, rapaz? Beleza? É? Pacote de quanto? R$2,35. Isso aí, ó. R$2,00 e três pacotes é 5, diretamente pelo canal do Tinga Tizil aqui, ó. Não sei como é, velho. Um é 2 e 3 é 5. Aí conecta ele e ele pega. Tá vendendo no precinho mesmo aqui, ó. O pacote é 2 e 3 é 5, rapaz, vendendo. Isso aí, na promoção aqui, ó. E hoje tá assim, tá enchendo e derramando hoje aqui, ó. Tá enchendo e derramando. Só coisa boa aqui, ó. Thank you.
Fala, campeão, rapaz. E a banana hoje tá com quanto? Como é que tá, Vinga? Beleza? Daqui tá 5 reais a 2, mano. 5 reais, isso aí, ó. Tá enchendo e derramando. Tá só o ouro. Você é o cara, Rodinho. Tamo junto, hein, jurado. Rapaz, cadê a jaca? Rapaz, é a jaca dele. Tem mais não, é? Rapaz, é só pra aparecer daqui, eu acho que uns 3 meses que ele aparece. E é? É uma fora de época aí. Lá pro final do ano? É isso. Tem uns pés de jaca lá fora de época que a gente aparece. E é? É. Tá certo. Belezão, valeu. Um abraço aí. Valeu, vamos prosseguindo aqui, pessoal. Mostrar pra vocês aqui, só tem qualidade de coisa boa aqui, ó. Diretamente aqui da Feira Livre. Isso é o coentro ou é uma vassoura? Isso é coentro, do Amaro. Sabe em quanto? Dá 3 por 2. Que mais barato, é grande demais, tá parecendo uma vassoura. Vamos varrer a casa, mulher, ué. É. Já é legal, viu? Tem roeta. Olha, baratinho mesmo. Tá show. Vamos levar hoje 3 moedões. Não é coentro não, é vassoura, viu? Vamos prosseguindo, mostrar pra vocês que só tem quatro da coisa boa. Fala, rapaz, tudo bom, rapaz? E a banana hoje, tá de quanto? É, essa daqui tá 5. 5. 5, 14, 6. 6. 4. 2. Certo. E a jacarita, tá de quanto? Inteira. Sim. Certo, jaca dura. Belezão, valeu. É isso aí, vamos prosseguindo aqui, mostrar pra vocês que só tem qualidade de coisa boa aqui. Diretamente pelo canal do Tinga de Zil. Pessoal, como tudo bom? Beleza? Lembrando pra vocês, continuem deixando o joinha aí que ajuda bastante o canal do Tinga de Zil. Ativa o sininho aí para receber notificações, beleza? E é nóis, estamos juntos e misturados. Diretamente aqui da Feira de Cheiro de Alagoas. Ô, rapaz, e hoje, tá de quanto aqui a uva? Tá de 6, meu patrão. 6 reais? É. Tá vindo na promoção, viu? Promoção no dia. É. Por isso que é bom, né? Pesquisar, né? É, pesquisar é bom. É, faz bem pra saúde e economiza dinheiro. Com certeza. Beleza, não, valeu. Não, vamos prosseguindo aqui. Rapaz, aqui é show, viu? Show de bola. Show de bola. É enchendo e derramando. Fala, Zé! Tá na minha banca, viu? Beleza, valeu! Esperando lá. Tá certo, boa viagem! É o Zé Luzia. É, tudo bom, velho? Beleza! Olha o coentinho aí! Opa, velho! Olha o coentinho aí! E o coentinho de quanto? 3 coentinhos é 2. 3 é 2, é? E a cebola? Cebola real. Tá certo. Belezão, valeu! Muito obrigado, boa venda pra você, viu? Bom trabalho! E a banana hoje, tá de conta aqui? Essa tá de 5, essa tá de 4, e essa. Não, essa tá de 5, essa tá de 3. De 3. Essa tá de 2. De 2. Abacaxi é 5, é? É. Abacaxi tá bonito também aqui, ó. Certo. Quem fica aqui é outra pessoa, né? Cadê ele? Esse aí é o galego. É o galego, é? É. Ah, certo. Belezão, valeu. Ah, certo. Vamos prosseguindo aqui. Só qualidade. Tudo bom? E o preço da manga hoje? Tá de quanto? A manga? 2 por 5. E 3 por 5. Belezão, valeu. Muito obrigado. Boa vinda aí, viu? Vamos prosseguindo. É ele mesmo. Tamo junto e misturado. Eita. Fala, campeão dos campeões. Ah, é, tá certo. Isso aí, ó. E o tomate hoje? Tá de quanto? É 3 contos aí. Rapaz, o tomate tá baixando o preço mesmo, isso. Mas aqui é mais barato. É. E a melancia? Melancia é 12 reais. 12? 12. 12 a unidade. Unidade. Isso aí. Belezão, valeu, muito obrigado. Boa venda pra você. Vamos prosseguindo. Ô, Zé Calé! Aqui diretamente pelo canal do Tinga de Zil. Você é o filho do... Você é o filho do galego, é? Cadê o galego? Tá por aí na feira andando. E já tá bom? Graças a Deus. Graças a Deus, olha. Opa! Explica o cacho de banana lindo. Olha que cacho de banana. É. Esse tá lindo mesmo, viu? É maçã. Essa daí é boa, hein? É. Aí tu vai comprar o cacho logo, é? Vou comprar o cacho completo. Quanto tá ficando o cacho?
Mas o cacho é banana. Olha, o cacho é grande. Essa banana é grande. Essa banana é pequena. É pequenininho, ué. É pequenininha, tem agora? É mesmo. É pequena e fina. É pequena e fina. Quanto é o cacho de banana? Qual o preço do cacho? 20 reais. 20 reais, ó. 20 reais o cacho de banana. Isso aí, ó. 20 reais o cacho. É 20 reais o cacho de banana. R$20. Tá, muito obrigado, galera. Valeu, muito obrigado, boa senhora aí. Ativado, merece. Cadê o galera que tá pra cá ou pra cá? Rapaz, não sei, tá por aí. Tá certo, belezão, valeu. Vamos prosseguindo aqui, mostrar pra vocês. R$4,00. Opa, tu morra, meu. Beleza. Esse inhame também é aquele? É promoção, R$4,00 aqui. Olha, R$4,00 aqui o inhame. R$3,00. Isso aí, ó. R$4,00 o quilo do inhame. Diretamente agora daqui da boca da Luana, olha. Ô, oh, Luana! Qual o preço da banana, Luana? R$5,00. Certo. R$5,00. Opa, tudo bom, velho? Alguém interessado aqui? Procura aqui a banca da Luana. Vendendo banana especial. No precinho baratinho. Isso aí? Beleza, isso aí, ó. Aqui é assim, enchendo e derramando. Agora parou de chover, pessoal. Diminuiu, né? Não, parou mesmo agora. Aí, cheio de derramando. Isso aí, vamos prosseguindo aqui. Cheio de derramando. É, cheio de derramando. E continua deixando o like aí que ajuda bastante o canal do Tinga Tizil. Ativa o sininho para receber a notificação. Do e é nóis, tamo junto e misturado. Ô, oh, meu amigo, preço do limão hoje, tá de quanto o limão? R$2,00. R$2,00 o pacotinho do limão aqui, ó. Banana? Banana é 3, 4, 5. Certo. Banana aqui, ó. 3, 4, 5. A dúzia. Valeu, muito obrigado. Boa venda pra você. Vamos prosseguindo. E aqui é assim, ó. Enchendo e derramando, viu? Tá só o ouro mesmo aqui. Ó, pessoal. A Luana vende banana... De melhor qualidade aqui, ó. E vende no precinho também, viu? E ela tá ali, ó. Vende banana. Ô, Luana, qual é o preço dos pacotes? 3 por 5. 3 por 5 aqui, ó. 3 por 5. Ô, Luana, quer mandar um alôzinho hoje? Quer não? A Luana hoje tá triste? Não. Tá triste não hoje, é? Tô nada. Nada. Beleza, valeu. Vamos prosseguindo. Aqui é no precinho mesmo. Tudo bom, velho? Beleza? Isso aí, ó. Vamos prosseguindo e mostrar pra você aqui, só tem qualidade, coisa boa. Tudo bom? Beleza, valeu. Isso aí. É mesmo, né? Valeu, muito obrigado aí. Boa venda pra vocês passeando aí também. Ó, esse... Você é o irmão do Galega? Somos primo. É primo, né? Hoje ele tá aí, viu? Ele tá aí? Tá aí. Vou ver se eu vejo o Galega. Vamos conversar um pouquinho mais ele, que hoje é só alegria, viu? Beleza, valeu. Beleza, valeu, Tiga. Um abraço aí, viu, Tiga? E a banana hoje tá de quanto? Olha, aqui tá de R$3, R$2,50 e aqui R$3,25. Beleza. Tamo junto, viu? Tamo junto e misturado. E misturado, Tiga. Vamos prosseguindo aqui, mostra pra você. Beleza, Tiga, valeu. Aqui é só qualidade, viu? Pessoal, continue deixando o joinha aí que ajuda bastante o canal do Tinga Tizil, diretamente aqui da Feira do Seu de Alagoas. Hoje é só enchendo e derramando aqui. É isso mesmo, seu Tinga. Só enchendo e derramando. Enchendo e derramando. E aqui é o Feira de Alagoas mesmo. Isso aí. E uma feira dessa aqui não tem pra ninguém, não. É essa mesmo. E outra não tem mais, não. É essa aqui mesmo. Essa é boa, viu? A Feira do Estrela é hoje, dia de sábado. Com certeza. Vocês todos aí têm um bom dia, tá bom? Valeu, muito obrigado, boi. Bom passeio aí, boa sessão pra vocês, beleza? Vamos prosseguindo aqui. Ah, que tela também tá vendendo aqui também, ó. Porra! Ó, que tela, hoje uns pacotes de folha aqui. É, R$2,00, 3%. Isso aí, ó. E a macaxeira, que tela?
Macaxeira 12 quilos é 5. Isso aí, 12 quilos é 5. Vamos prosseguindo, mostrar pra vocês que só tem qualidade aqui, coisa boa. Vamos prosseguindo. A banana aqui é 5 por 1. Quanto que é a banana? É. É 5. Aqui tá 3 vezes por 5. 3 quilos por 5. Aqui tá 3 reais. Certo. Aqui é de 3. Baratinho, baratinho. No precinho também. É mesmo? Na promoção aí. Tá certo. Deixa eu perguntar aqui. Vendendo no precinho mesmo aqui, ó. Tudo bom? Tudo bom. Isso aí. E o preço da laranja hoje tá de quanto? É 5 por 2. 5 por 2? 2 por 5. Isso aí. Valeu, muito obrigado, boa venda. Vou mandar uma laranja, não vem nem pra nós. Oi? Meu filho, em São Paulo. São Paulo. Tô esperando ele, que ele vem o mês que vem. Tá certo. É Deus. Isso aí, valeu. Vamos prosseguindo aqui. Ah, tudo tá enchendo e derramando. Ô, oh, rapaz, seu abacaxi hoje tá de quanto aqui, abacaxi? Abacaxi não, é mamão. É mesmo. R$5,00. R$5,00 aqui o abacaxi, a unidade. Quem foi que disse quem queria? E a banana hoje aqui, tá de quanto? Banana tem muito aqui, ó. Cadê? Presta, rapaz, é sua aí, ó. Olha, tava encaixado essa semana. Tava, né? Foi um tão infeliz. Comeu duas pratas de lambeu e derradeiro. Eita, galera boa, viu? Tá enchendo e derramando mesmo, viu? Tava vendo traste desse jeito. Eu vou dizer, eu tenho até metade minha espanha, só coitado de mijar e não faço isso. Eita, danado, viu? Eita! Tá de quanto aqui a tua banana aqui hoje? 2 por 5, banana não, mel. Comeu, vai pro céu. 2 por 5, olha aí. Na promoção. Não, comeu, vai pro céu. Isso aí, puxa da boca. É, não vai pro céu. Essa banana é mais do cinto, eu não vendo de mata rato. Eita! Olha aí. É do meu amigo Dimas, ele mandou essa banana do veneno de batata. Ah, rapaz, cadê? E o preço? O preço da tua macaxeira tá de quanto? Macaxeira é 2 quilos por 5. Batata? Batata tá R$3 agora. Olha aí, na promoção, tá vendendo? É. E tá comendo amendoim? Comendo amendoim, quer? Quer não, muito obrigado. Você por quê? Um amendoinzinho? Quer não. Homem. Valeu, muito obrigado. Por nada. Qualquer coisa. Essa aí, vamos prosseguindo aqui. Rapaz, tá vendo maçã aqui, ó. Opa. Você já ouviu falar no bunda de borracha? Não. Ele tá por aí. Olha, o moreno, bunda de borracha. É, ele aqui, é? É. Mas é o homem da fé, mano. É, foi a menina apaixonada. Foi mesmo. Ela tá é doida. Esses homens é essa, irmão. Eita. E ela não vai esquecer não, né? Isso é bom dia andar em balão, né? Pode cair em qualquer tempo. E ela não vai esquecer não. Meu, meu obrigado, maçã, hoje tá de quanto, hein? 3 por 2. 3 por 2, 4 por 2 aqui. Isso aqui é 3 é 2. É, luxo de verdade. Isso. Tá bom. E essa daqui? 4 é 2. 4 é 2. E essa grande? 3 por 5. 3 por 5. É. Beleza, valeu, muito obrigado, boa venda. Isso aí, vamos prosseguindo. Eita, galera, é show, viu? Aqui é só qualidade e coisa boa, diretamente pelo canal do Pinga Tizinho na Feira de Feira de Alagoas. É uma maravilha aqui. Agora diretamente aqui da banca do homem que vende o tempero. E aí, Pinga Tizinho? Tudo bom, rapaz? Quantas horas, irmão? E os temperos hoje aqui, como é que tá? Todo preço, a partir de R$2. Isso. Dois de 3, de 4, quem manda cliente. Tá certo. Beleza, valeu. Beleza, vamos prosseguindo aqui. Vamos. Tudo bom? Beleza aí. Aqui é assim, enchendo e derramando. Velho. Tudo bom, velho? Beleza? Isso aí, ó. Deixa eu mandar um beijo pra Nele. Manda. Beijão, Nele. Isso aí, beleza, valeu.
pessoal, lembrando pra vocês que a feira aqui acontece aos dias de sábado. Aqui você curte, compartilha e comenta. Lembrando pra vocês, continuam deixando o joinha que ajuda bastante na Doutinga, Tizil. E vai um salve também pra todos os inscritos pra na Doutinga, Tizil. Beleza? É isso aí. Aqui é só alegria. Agora, nesse momento aqui, eu vou finalizando. Lembrando pra vocês que passou inscrito no canal do Tinga Tizil, é muito fácil. Tem esse nominho vermelho aí, tacou o dedo em cima, já está inscrito no canal do Tinga Tizil, beleza? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.